um grau top, vou falar pra aquele menino ali, mano. Eu puxei um grau top, mano. E botei meu pé no chão. Eu fui assim, mano. Eu fui assim, levei a mesmo? Foi. Foi top? Foi. É, foi. Parabéns. Eu vou dar mais uma treinada. Falou, falou, falou. Pô, mano, eu vou lá de novo. Ele tá acreditando em mim. Mano, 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 mano. Eu assisti outro, cão. Eu dei um papalu, mano. E fui top, fui altão, mano. É eu pensava que ia levar essa ladeira de novo, mano. De novo? Fui. Parabéns de novo aí. Foi? Foi, hein? Eu vou seguir todo dia. Fui. Parabéns, hein? Falou. Falou. Mano, eu vou tirar uma foto com o pé no chão e vou mostrar pra ele. Ele tá acreditando em mim. Essa foto aqui eu nem vi. Ô, mano. Filé. Bacana. Eu aqui, foi. Eu vi dali, ó. Foi daquele negócio preto. Fui embora no grau. Pô, top, ó. Parabéns aí. Vou treinar de novo. Tá. Diabo. Cai mesmo. Fala, galera. Beleza? Se você gostou desse vídeo, dá seu like, se inscreva no canal, clique no joinha e compartilhe com todos os seus amigos. Fala mais devagar. Galera, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo.